Cuida, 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 meu povo. Neguinho tá suado. Vai te revelar? É. Vai. Olha. Como é, Neguinho? Como é? Nenhum. Olha, Neguinho, mas sim, pro povo entender, é o que que tu vai se vingar o quê? O que Bigode falou de mim aí no vídeo aí, dizendo que eu não trabalhei não, pra encher esse radiar aqui não. Eu não trabalhei não. Trabalhei o quê? Ah, rapaz, eu... Mas eu não faço isso não. Olha a cara de Zé. Eu não trabalhei não, mas eu vim hoje pra me vingar de você. Aí foi. Aí foi. Ei! E ainda mais, Neguinho, disse que tá dando três em um em você. Três? Três em um. Quando eu chegou aqui, eu já tava. Ó a bola ali, ó a bola. Vamos caçar o medo. Aí, ó. Tá pertinho de entregar a casa. A Adriana deu até um esticamento no cabelo. Foi nada. Mas não foi de seguidor, não. Foi de conhecido. Amigo. Deixa eu levar ali. Como é, Zé? Como é? Pois é. Tá molhado. Não, calou. Vem com seus parceirinhos pra cá. Tá molhado. Oxê, quem foi que botou tudo dentro da caixa d'água? Ei! Diz que é costume. Ela disse que tá por uma passagem aqui. Eu digo, aí quando eu assim. Mas rapaz, aquele cara levou um desastre. Ele disse, meu bicho era tão bonzinho, bom de jeito. Eita, meu povo, hoje nós estamos. Não, é Zé quem faz. Zé fez com Sebastião, fez com Damião, fez com Cataíba e teve outros aí, viu? Coitado de Bastião lá de Belmonte. Zé Prevesse, viu? Joga dentro da caixa d'água mesmo. Pronto, pessoal. Não vai ter mais rampa aqui, certo? Aqui foi um pedido de seu Severino. Ele queria essa escada aqui. Aí... Nós vamos tentar fazer um corrimão aqui, pequenininho, de um lado e do outro aqui, para que eles possam subir, certo? De um lado e do outro não, só de um lado só, porque do outro lado ali tem que ficar a calçada, né? Então, vamos prestando atenção aí no andamento da obra. Bigode falou, eu não entendi nada. Eu não entendi nada. Bora, Lili! Olha aí, ó, as feras. Já tá puxando o piso. Daqui a pouco já vai estar queimado, né, Lili? Já tá queimado. Ó, já foi puxado. Piso do quarto, ó. Certo? Piso do quarto. Desse outro quarto aqui, ó. Certo? Como é? Não entendi, não. Uma de pata de Lili. Ah, como é? Uma de pata de Lili. Sim, os pés, né? É. As pegadas, né? Tu chama pata, é? Pata de cachorro, menina. Ô, meu Deus. Ó, pessoal, aqui já tá pronto o muro aqui, certo? Já tá tudo pronto. Ó, essa cerâmica aqui, a gente vai colocar nessa parte aqui, ó, certo? Já você vê aí já o muro e a casa já com cimento queimado, certo? Ele tá puxando ali. Porque tem que ser de uma vez só. Tem que ser de uma vez só. Já foi sarrafiado aqui também o banheiro. Já tá pronto para receber a cerâmica. Né? Então, peço a vocês aí, encarecidamente. Quem puder ajudar mais, seu Severino, que ajude. Certo? Deixa aí nos comentários aí. O que vocês estão achando da casa. Se tá boa, se tá bom. Se tá ficando show de bola. Eu creio que tá ficando boa. Né? Ô, Lili. Oi. Aí com quantas horas aqui, mais ou menos, puxa o... Já está por dentro, começa a queimar. Queimar? Certo. Começa a puxar da sala. Será que vai dar esse cimento aí? Hã? Será que vai dar? Ó, pessoal, mostrando aqui a vocês aqui, eu comprei ontem, veio mais 10 sacos de cimento e veio 1 metro de areia, certo? Mais 1 metro de areia.
pago, ó, R$450, mostrando aqui a vocês a nota, ó, tudo certinho, foi pago, feito um débito, né, em conta, e é isso aí, 10 sacos de cimento e 1 metro de areia, para completar a areia aí, para não faltar, certo? Hoje é sábado, os meninos trabalharam a semana toda e vieram para cá no sábado, chamei Zé, chamei Lili, ô, neguinho, veio Bigode, veio mais um ajudante de fora aí também, para ajudar, porque é pesado, né? E vamos que vamos. É isso aí. Logo, logo, a casa vai estar pronta, né? Nesses 15 dias aí, com fé em Deus, peço a vocês que ajudem mais um pouco o seu Severino, para que a gente possa terminar. Ainda falta pia, ainda falta cerâmica de banheiro, falta acessório de banheiro, falta vidro, falta pintura, falta instalação de energia. Então, é a parte que mais gasta, essa última parte aqui da casa, né? Que é o acabamento final. Que é, fica mais caro, né? Tudo é mais caro. E eu peço a vocês encarecidamente que ajudem mais um pouco o Severino, viu? Muito obrigado, que Deus abençoe cada um de vocês. E tamo junto, tamo junto, tamo junto. Vão acompanhando aí os vídeos aí, que eu vou soltar mais vídeo pra vocês aí. Quando tiver tudo queimadinho aqui, tudo prontinho, organizado, aí eu solto pra vocês outro vídeo aí, certo? Cuida, deixa o joinha pra gente, muito importante. E vamos comprar as cotas, pessoal, pra gente sortear esse carro. É show, papai! Bigodão! E aí?